palma, palma, pé, pé, pé. Roda, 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 cara, beijo, fechinha. Palma, palma, palma. E aí, bora, começa? Olha, rapaz. Olha aí que nós. Tava abrindo a line aqui, filho de Jesus. O menino foi-se embora, parou de zoar mais aqui. Esperando mais pros jogadores. Faltando um lá, pô, do outro lado. Partida cancelada, partida será aberta em 3 segundos, 1 segundo. Foi. Cadê o jogador? Cadê o jogador que tem no Free Fire, rapaz, e cancelou a sala? Sabe por que a galera entrou na sala? Foi, pô. Tanto jogador que tem no meio do mundo, e a galera só bota 3 do outro lado. É isso aí, galera. Toma ao vivo aí, né? Quem tiver aí na live, por favor, aí, dê aquele velho like aí, pra ajudar o canal. Nossa, vai ser retornado de novo. É, na lava, é. Botamos de novo pra trás de novo, essa bagaça. Eu tô pra trás de novo. Eita, galego. Tira galego do squad, esse peste. Dá o bom nesse filme. Tem galego aí, pô. Galego não tá dando certo, não. Galego tá bom. É o putinho, o ato que chegou, bexiga. Tá querendo começar agora? Foi. Quita, se ferve, vai embora. Calma assim. Ok. Tá, pô. E eu sei, tu leva essa bala com isso aí. First Blood. Toma, venha pra mim, pra cima de nós. Venha de cá, venha. Venha, seus pestes. Lá naquela distância eu levei um peté. Peteco, peteco. É? Ele tá patrina 3, 2. Eu patrina 1. Só puxou o time, foi. É por causa que a Garena. É por causa que a Garena não gosta de nós muito, pô. A Garena ama nós, tá ligado? Ô, Genel, tem dois aí. É. Tem dois não, três, fi. Eita, bicho, calma. Ah, tu tá aí doido? Tira, peste, porra.
First blood. Oh no, yeah. Tem um da tua frente. Opa aí. Double kill. Oi? Mãe! Mãe! Mas, tinha que ir embora, mas machou, né? Eu não comecei logo mais cedo por causa do menino. É? Quando tu vim aqui em casa, tu dei a ela. Ô, o cavalo é... Cavalo é pra pé. Levaram um. First blood. É o pai que tá levando a frente do peito e não aponta o pico. O gelo vai ser assim, galera. Tu não fala onde o cabra tá, cara aí. Vai pra fora, filho de Deus. Aí eu vou charrar, vocês já vão. Chora não, pô. Se não melhorar, é pior. Tá filmando eu, filho de Deus. Não tô telando vocês, não. Aí é doido mesmo. Tô rilando kit. First blood. Tava na era brabo. Double kill. Falei, pô. Tem um sub na caixa, cara, aqui do lado. Eita, que peixe de azul, hein? Pronto, velho. Acho que tem que ir aqui, pô. Morre, cara. Vou comer o fico desse febre. Sei não. Nossa. Chora não, pô. Relaxa, só pra ver se foi tiro na cabeça, pô. Manda aí.
apanhado. Só matei três, velho. Isso aí, galera. Se quem estiver comentando aí, não tô prestando atenção não, viu? Nos comentários não, que tô sem aqui. O quê? Bota a amiga pra assistir aí, Alain, vai. Faz isso aí, pra não ver ele tá jogando. Pra ver os boot jogando. Vai, Lando, bota a tela aí. Tô na lava aí, ó. Olha, rapaz. Em respeito. É Lenius Games, eu mudei o nome, Lenius Games agora. É bom, né? Eita caramba, Lando. Caralho. Nem lá tu tem respeito, velho. Pelo amor de Deus. Capô. Agora é moto bonito, é um desse, hein? Foi? Foi que é muito dinheiro, pô, galera que tem. Agora foi, pô. Vai tirar. Adicionaram um lá já. Pra não, pô. Ok. Eu só sei que eu cheguei junto aqui já no celeiro já. Tá na hora? Entra daqui. Desceu um. Desceu dois. Paranana. Cara. Ninguém sabe quem é mais papão, você é genaio, você é galego. Tô em cima da casa amarela. É, amarela. Não tô aqui, pô. Tô aqui fazendo o... Azul. Do onde?
Ela tá na onda, bichinho. Vamos brincar. Caralho, o Shine pegou aqui ainda. Tem embaixo, galera. Um embaixo, galera. Papai, porra. Double kill. Chora não, hein, galera. Opa, minha torre tu mesmo aqui. Pior. Você vai, Jano? Ai, bichinho. Prepara o peito que lá vem bala. Não, bicho, os caras botam que arma da bicha lá no pato que eu compro. Ô! Olha, deitei um aqui. Analisei. Pronto, tá respondendo, galera. Se eu pegar minha top desafio aqui, o negócio já tá. Já tô com o letra 3 já, pai. Valeu. Pega um aqui, ó. Ah, pega aí. Ah, só. Tô no sorte. Vai ficar com 4G, né? Que mentira da pessoa essa? Partiu pra briga. First kill. Cadê? Double kill. Chora não, pô. Cara, cai demais, né, bicho? Ai, pá, merda. Caralho. Tem dois. X1. Todo mundo já foi, querendo se outro.
É. Eu vou comprar uns presentes pra eles. Eu vou comprar umas granadinhas pra aqueles infeliz também aqui. Tô pelo meio também essa porra. Lá tem cabo ali. Ô, cadê o Eric Marante? Fica aí. Ei, gente, galera, então basta no rabo agora. Tô nada, tô só de tops. Tô olhando. É doi. Passando pra onde? Por enquanto não. Mas se só um subiu, doido, apoia ele aí. Calma, meu filho. Tem um embaixo. E tem outro em cima. Tem em cima, dando cobertura em cima. Olha, pô. É, bora. Vai, cai. É, o Christian, o CR7. Tem um botãozinho do lado das aí. Marca aí, Lamis. Marca lá do outro lado. Eu. Do lado da plataforma, né? Matou 11 já, bicho? Porra. Matei 2. Tô em cima, tô em cima. O que que é? Eles vão vir, cara. Essa... Ah, tô vendo ele lá agora. Calma, um Zé, os caras vão tacar a granada, vocês vão ver. Ah, merda, hein? First blood. Boa!
Se me salva a coisa, que enxiga. Acho que já depende do horário aqui, não. Chora não, bebê. Sim. Eu matei dois, velho. Esse aqui, bota não. Esse aqui acaba colocando. Será que colocar o chato, mas não coloca não. É o que, galera? Atualizei não, eu tô pegando a associação pra eu atualizar. Rapaz, eu sei não, velho, que não tem como assistir aqui não. O PC tá rindo, mas tá abrindo a internet não. Pois é, só tu mesmo. Precisa não, pô, esquenta não. Também, é. É bom. Coloquei o cadeado no potão já. Já. Pode. Tem esse ferro já do lado de fora, mano. Senhor. Okay. First blood. Não diga mais não, é muito coração, pô. É, ganhou nada. Agora não foi, acho que foi Genaius. Depois de muitos anos, ainda foi dar o like ao cabo. É, foi. Foi eu? Foi outra pessoa lá que deu. Mãe.
First Blood. Quieto, bichinho. Tá tirando aqui com isso, hein? Vai botar lá em cima. Eita, bexiga! Predada da boa! Tome! Ei! Ah, vai, mano. Você queria nascer ou morrer também. Petec, petec, petec. Oxe, eu não tirei muito, por isso não. Peteca da porra. First blood. Double kill. Tô jogando lá, tem menino que tá brabo. Mas é um espaço da bexiga dele, tu mandando o cara sair do meio. Pelo amor, tá good de jeito a bexiga. Sai do meio, bexiga. Entendeu? Acaba da peste. Eita, granada ladrona da peste. Que é o quê? É uma... Tem uma bomba nuclear, hein? Dá pra salvar aqui, filho, meus filhos. Boa. Já é o longe da bexiga, galera. Salva, galera. Salva. Salva. Morto. First blood. Double kill. Vou pegar diamante 4 nesse rojão ainda hoje, hein? É platina 2 mesmo, pô. Platina! Platina 2 ainda. Isso é só, só YouTube sabe, né? Talvez pode ter bem um... Eu acho que pode ter bem uns 30 aí já visualizando aí, pô, direto, mas a galera não. A galera não. O YouTube não mostra, pô, ligado? Igual teve o negócio da sala do com a galera lá. Que o YouTube era pra ter mostrado lá a quantidade de views e não mostrou. Perigoso. Tô. Amor, assista aí o Pro Play jogando aí. Abaixa o volume da televisão aí, vai. Baixasse? Foi aí.
Ah, já tá assistindo já, né? Foi. Pegou já, Fê? Já era, hein? Quem? Calma, Fê. Nem no... no... Nunca. Deixa eu me arrastar aqui, ó. Tá chegando, papão de kill aí. Já pega a banda. E eu? Aí. Ô, Genel, não dá sentido também, não, oi. Olá. Não, bicho. Que pala da bicha. Tava eu, fiz as vezes, uma pira, outra pira, pô. Cara. Eu te pergunto, galera. Tá pegando, chegou no peito. Corre, negada! Oxi, que mexido do rato! Ih, porra do rato aí! É bruto, pô. Tá chegando, hein? Eita, galego. Ninguém tá ligado, cara. Calma, tá isso, né? E aí, Reinaldo? A live aí tá boa ou não? Tá. Tá travando não, né? Abaixa mais aí o volume. Oi? Oi? Já do caramba, meu bicho. E eu? 280. Eu não dei um tiro ainda, bicho. Eu vou me concentrar mais aqui pra não dar B.O. Oi? Lenilson Games. Tem aqui. Não, bicho. Acaba tacando granada. Acaba... Vou mandar garantir essa pra ver essas granadas. Aqui tem isso aqui, ó. Tem um cobertor aqui, ó.
Pega aqui, rei. Foi. Muito dano também. Tem dois aqui com eu. Acaba tá em cima, galera. First blood. Anda junto, tu tava longe, galera. Até o cara me deita uma lança aí, como? Que porra é aquela? Tava aqui, galera. Ô, galera, tava eu aqui, galera. First blood. Com você, jovem, galera. Eu morri numa queda. Morri não. Quase. Double kill. Tá aqui embaixo, Nelson. E ele tá com o rambão. Foi não, pô. Fechou o bala, pô. Boa. Fechou o bala. Lottery kill. Fechou o bala, vai num pulo. Só botou a festa aqui pra eu. Não foi, só vai aqui, pô. Jogou o fim do fim. Sorte da porra. Sorte da porra, hein. Vocês ficam aí com o que é. Vem, ó. Não, tem um lá no... Não, tem um lá no casarão, pô. Lá na frente.
Oxi! Todo os cabos. Eu sinto que eu tô com essa. Nessa mão, juro! Esse verme aí, ó. First Blood. Vamos, seu peste. Tá? Acaba me matou de todos, pô. Aquela menina toda de cabeça. Ah, porra. Ah, tu é o que? É uma bala de R1? Não, pô, tô falando na lonjura, pô. Ali da bala ali, cara. Naquela lonjura pra cá. Lá de trás do c... Não, de Thompson. Bala da... Dá pra mostrar tudo de Thompson aqui. É, esse André aí. Matou de Thompson. Aí, ó. Não, pô. Rapaz, o cara vai dentro de um covo aqui, velho. Levei bala aqui. Se o cara vai deixar, eu... Vamos, seu Fab Tiff. First Blood. Tá todos três. Acabou de dar uma bugada. Ah, eu já estranho. Eu peguei aqui, frente também. Fechei a porra do jogo aqui, frente outra página. Quase entrar na outra página aqui, velho. Tem jogar com ela pra fazer live, velho. Só matei, hein? Agora só tem a rank, pô, igual a carro velho. Tá fácil, mas não tá não. Faz tão, pô, com o galego não, o galego chora, pô. Tô errado, né? Tem dois aqui lá, né? Tem outro por aqui, aqui. Aqui, ó. First Blood. Aí bateu com o trelo aí, pô. Agora chora, galera.
finalizando, era? Pelo amor do... E Janaelson trocando bala lá e galera finalizando os kills. Pela não. Oh. Como que ela tá aí em cima? Passou um aqui, doido, eu sei nem vir. First blood. Deitei. Se já não já jogar com dos Vector, lá te dá bala. Compra, galera, tem aí na loja aí, bexiga. Você é manda em ruxo, né? No meio de vocês, ela tá... Olha só. First blood. Você quer ver, né? Tá à esquerda, galera. De Janaelson, galera. Só mandar à esquerda de Janaelson, não. Tem um cabo cheio. Tem um cara chegando aí, galego. Mas tu, galego. Bexiga, tu não viste não, velho. Ele lá em cima. Tu esquece já. Double kill. Vira, cara. Carry kill. Ah, porra, é doido. Abafa o caso, pô. É 150, galera, não é 200, não.
Tá salvando. Não, véi. Pulou aqui o pô do boneco aqui. Que passado. First blood. Ó, tá aí, galera. Não, pô, tô vivo. Morri, velho. Morri pra zona, pô. É? Pra zona. Foi, né, que eu fui passar na janela e não achou na janela. Páscara, né? Isso quer jogar ranqueada. Deep. Oi. Já tem pra matar, Leonardo tira só pra mirar. É, pô, isso é verdade. Caramba, foi Genásio, vai jogar ranqueado, gente. Eu vou jogar CS contra fazer pra pegar meu mestre aqui. É, você não já pegou o mestre dele já na ranqueada normal? Sim. Faz quantos pontos pra pegar os 4 mil? 100 pontos só, bicho? Tá, caiu. Muito. Tá caindo pra essa bexiga dos caras. Então. Até a calcinha morreu na hora, pô. Vai tentar tá oscilando agora, pô. Ele tá aí o carro. First blood. Ah, deitei um lá. Gol capa bonito, hein? Deitei um. Papo.
Oxi. Até tá vacilando, pô. Oxi. Se eu vir, bicho, pra dar um tiro. Oxi. Tá dando até. Tá fazendo errado, velho. Ai, que lascão. Double kill. Pô, tá dando errado. Tá cadendo, né? Tá mal, tá lá, se ela derruba o cabo. Hein? Três vezes. E esse cabo já atirar, tu vê isso não? Tum. Ai. Ai, tum. Ah, terá com o bicho, meu Deus. Tem uns caras. É, tem um cabo do vermelho ali. Outro pra trás. Tem dois lá. Oxi. Tentei. First fight! Finaliza não, bexiga. Bate a de frente com o negócio. Ele aí, ó. É só mais de um. Vai parar. Eu vou ficar de longe. Detém um. Tem um aqui que tá miado, velho. Não tem inimigo não, bichinho. First blood. Ah!
Papa do céu, da bichinha. Galera, deu 3 tiros de 12, o cara não caiu. O Genal só chegou, só deu só um petequinho mesmo, pronto. First Blood. Ficar pra lá também no peste. Mas aqui já de novo, velho. Vou encerrar a transmissão daqui a pouco, velho. Tá começando, sei lá. Deitei. Capa, capa. Pode assistir aí no replay aí na live aí. Não foi capa. Foi capa. First Blood. Capa, capa. Acaba, bicho. Pinto da porra, não tava dando nós. Double kill. Boa, roda. Tá, né? Tá mais lenta do que. Chega. Bota a cabeça, peste. Tá, agora de um tiro só. Vai, cadê tu? Um outro filho de Jesus.
Vou jogar só, viu, galera? Vou sair. Amanhã não joga mais. Acabei de mais hoje, pô. Meus pais tá doendo nessa canela, velho. Tá louco? First Blood. Deitei. Só capa. Tá em cima do casarão. Eu não recebi até nada, tá ligado? Não sei se foi pra janela. Aí em cima não, tá do telhado mesmo. Tá em cima do telhado. Telhado. Caiu? Quem derrubou? Tá lá do outro lado já, peste. Pronto, seu bicho. Mata aí. Oxe, e o som não tá descendo não, filho. Não, mano, galega é caba macho, mano. Galega é, como deu ditado, galega é caba doido. Trabalhei pra caramba hoje, velho. Pega, não trabalha por hoje. Mas amanhã tem novo, pô. Vou fazer todo dia. Fazer todo dia, outro tá fazendo todo dia agora. Tá tão boinha, velho. Logo cedo e agora começou a vacilar na hora dessa. Oxi. Também tá dando 300, 400. Tem hora que marca 70. E aí, os caras? É, então eu tô marcando primeiro. Tô marcando primeiro aí, matei 4. Oxi, você... Ah, fi. Tá mostrando eu não, galera. Que levantada da bichinha. Tem um. First blood. Tá, né? Tá, Fernando. Vai, dá 400, 300, 600, aí eu volto pra 50. Ai, que lasca. Calma. Pega aqui, ó. Comprei aqui, ó.
Tudo miado. Cara, quando é tudo é miado, nem vá. First Blood. Tá todos três merando na... Eita, porra. Tá jogando do lado de fora, mas fica. Pô, tu já tá querendo demais também, já, galera. Tá médio. Vamos pegar logo o meio, pô. Vamos pegar o meio. Aí. Tu já tá aqui já, galera. É, né? Tá mal. Tô atendendo no reto ali. Bora, então, pelo amor de Deus, então, tá vindo aí. Cadê os... Cadê os cabos? Tô em pé aí, ó. Vamos ganhar a partida. Double kill. Tu tem que te mandar, não? Sei nada, você vê que aconteceu assim. Cadê essa capa não? Ai, não é que o cara vai correndo. Tá, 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 tá
Tá tudo aí, Genovs? Boa. Boa. Isso aí é boia. Boia aí, tropa. É isso aí, galera. Vou sair por aqui já. Isso aí por aqui, depois não joga mais, então. Matei 5 aí, né? Beleza, valeu, depois não joga mais. Aí tá certo. Bom demais. Valeu, valeu. Valeu, pô. É isso aí, galera. Quem compartilhou a live aí, muito obrigado, hein? Valeu. E até amanhã, se Deus quiser. E compartilha aí, galera. No canal aí, pra dar aquela velha força aí. Você aqui, valeu aí. Valeu. Valeu.